seu... Aline! Os skin que tem, mas depois eu pego essa... Que eu mesmo... Aqui Eu que é a minha não. Quem tem o skin. Deu fome? Deu fome? Tá. Aí depois eu pego essa minha. Nossa! Eles vão passar... Vai passar assim, né? Vai ter que gravar. Deixa eu ver o pessoal queimando festa que eu quero gravar. Grava aí que eu vou ver o pessoal queimando. Queima de uma vez, vai queimar tudo. Minuto! Agora sim! Agora sim! Debacetinho. É, bom! Você que sabe fazer o trem direito. Só lugar que tiver mais coisa. Abrindo, sobe daí! Vai passar primeiro. Oi, filma aí. Tá passando não? Tá bom, não? Vai na mãe? Pode. O tapete. Oi. Eu vou roubar o senhor aí. Não, não vou passar não. Eu vou roubar o nosso. É porque tem que ter fogo vivo, se tiver fio, queima. Ó. Ainda queima. Se pisar, só ensinar a brasa. O meu avô tem que duvidar na brasa esse ano. Nada. Ai, minhas balas! Tá correndo. Meteu o PT logo. Vai ficar boiando. Ah, meu Deus! Meia-noite! Eu. Ah, quem vai ser? Quem vai ser? Nossa senhora! Olha, Zé. O cara é muito doido, era aqui. Passou na cinza. Se pisar na cinza, Ah, não, eu tenho que... Eu botei o link, tá queimado. Valeu. a brasa não queima, não. Renatinho. Cadê o Renato? Já foi? Ah, já. Foi! Que isso? Vai no fogo! Nossa. Passa não, para. Vamos aí. Agora me virou eu. Ô, Gô. Mas não vai passar não?